O estúdio Firefox, nesse Dia dos Namorados, está com uma promoção especial. Lindas mensagens fonadas com slides em vídeo, com a locução e voz marcante desse que vos fala, DJ Paulo. Ligue para nós hoje mesmo, fone 0 operadora 66 9623 7075. Falar com o DJ Paulo. Yes, darling, yes. Yes, yes. Don't you feel breath? DJ Paulo.